Caroline. Pancadinha de leve, só que não. Porra. Ela levou uma porrada na cabeça. Tomando banho agora de água gelada aqui. Tubada, toda pela dona. Caroline, você tá mostrando os peitos aí, Caroline. Levanta aí, Mia, vai. Que a sombra está escondendo a pepeca dela, hein? Ai, Caroline. Vamos por aqui. Caroline, o cara tá atrás de você. Devo nas canelas. Oi. Tchau. Se eu tô bom pra matar aquele cuzão. Vai ser agora. Errou, cuzão. Errou. Agora eu vou dar uma ferrada na cara dele. Pé de cabra. Toma. Toma, cuzão. Pronto. Respeita a Caroline. Pronto. Vambora, Caroline. Opa. Nossa, ia cair na cabeça dela. Ixi, tem dois cotocos ali. Carrego, tá carregado? Vambora. Um cotoco já foi. Vai agora. Pega, pega. Toma. Bate. Aí corre. Ai, meu Deus. Quase, Caroline. Você leva uma unhada na bunda. Pega essa porra. Vou carregar por aqui. Fogo nele. Vai, vai. Morre, morre. Ai, oh, filha da puta. Porra. O bichinho capotou. Toma agora, dá uma ferrada na sua cara. Toma. Toma. Morre, infeliz. Filha da puta. Pronto. Muita calma nessa hora. Pronto. Esse isqueiro que tá escuro aqui. Ô, Caroline, olha lá o seu reflexo lá, ó. Vamos ver o que tem atrás dele. Aqui, não tem. Opa, aqui tem aqui. Vários manequins embaixo dos lençóis. Que fique aí. Vamos ao que interessa. Cadê? Vamos usar. Vamos acender essa vela. Ah, bosta. Tem que pegar de novo. Ó, a trilha sonora aumentando, ó. Só pra dar medinho. Medo. Também que nem agora que ele vai aparecer. Vai. Não sei como é que você não cortou a mão aí, hein? Ai, só tapada. Passa logo. Não tem ninguém atrás, não, pode ficar cegado.
Já falei, não tem ninguém. Opa! Ah, seu vagabundo! Você gosta de vomitar nos outros, é? Mas o bichinho sem educação. Toma aí. Toma. Socar esse pé de cabra na sua bunda. Um bebezinho aqui. Bebezinho do capeta aqui, peraí. Toma, vou colocar um coraçãozinho pra você falar alguma coisa. Vai. Fala. Pensei que ia falar mamãe. Agora já tá verde aqui automaticamente. Eu deixei verde. Ah, não, eu tinha deixado. Vamos ver se agora ela solta. Aí, mão de vaca. Solta aí. Obrigado. Nossa, cara. Precisa essa menina correr mesmo. Tô fudido. Vamos lá. Aqui. Ela some. Quero lá, hein? Você sumiu, menina. A porta abriu. Bora. Salão principal.